Fala aí, galera. Hayashi aqui, que eu sou para vocês mais um vídeo de gameplay comentado e o vídeo de hoje não é sobre Call of Duty Black Ops 3 Salvation, é né? a última DLC do BO3. Os últimos vídeos foram praticamente todos sobre ela. Hoje eu vou finalmente falar sobre como foi jogar o Call of Duty Infinite Warfare na BGS, o modo multiplayer. Exatamente, a BGS terminou no, na segunda-feira passada, né? Eu Estive no evento e, para minha surpresa, o Infinite Warfare Multiplayer estava assim jogável. Esse ano, Activision não teve um stand na BGS, então eu achei que eles não iam levar o multiplayer do COD. Eu imaginei que o, que o Infinite Warfare estaria jogável no stand da Sony, mas seria apenas uma demo da campanha, certo? Mas não, assim que terminou é, a conferência do, do Infinite Warfare lá na Code XP, que foi na sexta-feira. O game ficou jogável na BGS também A partir das 3 da tarde da sexta-feira é, O Infinite Warfare Multiplayer liberou pra ser jogado na BGS né? A BGS começou na quinta, então na quinta ninguém pode jogar o Infinite Warfare E a partir de sexta, às 3 da tarde, o jogo liberou lá na BGS Então, basicamente, nós aqui do Brasil tivemos acesso ao multiplayer do Infinite Warfare Pela primeira vez junto com o pessoal lá de fora também Porque o Infinite Warfare ficou jogável pela primeira vez ao público em um evento Na COD XP que aconteceu em paralelo com a BGS lá nos Estados Unidos então isso foi muito bacana, eu realmente não esperava por isso E eu pude testar o game, né A fila tava gigantesca, por sorte o pessoal da Submarino Que foi um dos stands do qual eu estive lá fazendo, é... é apresentações e jogando com a galera e etc o pessoal do submarino conseguiu arrumar para eu jogar um, um pouco do Infinite Warfare no domingo ok então fui lá eu jogar uma partida do Infinite Warfare multiplayer para minha sorte caiu no mapa Terminal o mapa remasterizado né que vai ser um bônus de pré order esse mapa estava jogável era um dos quatro mapas jogáveis se eu não me engano três ou quatro mapas jogáveis e eu caí justamente no mapa Terminal que tava muito bonito, inclusive a gameplay que vocês estão vendo de fundo não é minha, tá? Essa gameplay é do, do pessoal do Charlie Intel, capturada lá na CODXP, eu só tô usando de fundo para ilustrar o vídeo, certo? E o mapa Terminal tá bem legal, tá idêntico ao, ao, ao original em termos de caminhos e etc, mas com uma maquiagem meio futurista ele se passa na lua, né? Uma base lunar, basicamente e tá bem bacana, tá bem bacana mesmo e eu acho que é um mapa que se encaixa bem com a questão dos novos movimentos que estão presentes também no Infinite Warfare, né? O Double Jump, o All Run etc, eu acho que desses mapas antigos da Infinite Ward e esse é um dos que mais se encaixaria bem né nesse tipo de movimentação inclusive a arma que vocês estão vendo é, é o cara utilizar nessa gameplay de fundo aí foi uma das armas que eu testei lá eu testei umas três ou quatro armas se não me engano eu só, eu só joguei uma partida tá caras então assim minha experiência foi muito inicial mesmo não deu tempo de jogar mais eu só joguei uma partida foi em terminal então eu testei o que dava no tempo que dava a partida nem durou tanto era um TDM que inclusive tá para 100 kills então acho que o jogo vai lançar com TDM de 100 kills não vão ser 75. Ok. Uh, e essa arma aí que ele está utilizando nessa gameplay de fundo chama-se NV4 É uma assault rifle. É, balística, então não é laser nem nada do tipo. Ela tira projéteis mesmo, como a gente tá acostumado. Ok. E eu acho que essa é a salte padrão do game. É a que vem já liberada e tal. E ela é muito boa. Muito boa mesmo. Tem pouco recoil. Parece ser um dano interessante. Tem uma animação de reload muito legal. Tem um feeling muito bom. Tipo, essa arma tem um feeling absurdamente foda. Tipo, a primeira partida que eu joguei com ela. E até assistindo o gameplay, tipo, ela me passa um feeling absurdo demais. Então, foi uma arma que me deu uma impressão inicial muito boa. Fora isso, eu testei outras duas SMGs, sendo uma delas. Aquela versão mais futurista da P90 E ela aparenta ter um recoilzinho um pouco complicado de controlar. Mas parece ser forte. E teve uma outra SMG que eu não vou me lembrar o nome que eu testei agora. Também que parece ser bastante forte. Me lembrou bastante a, a MP, o MP45, né? Do MW2 e tal. O ADS, principalmente, dela é muito semelhante a da UMP-45. Mas eu infelizmente não vou lembrar o nome é, dessa arma. Falando sobre a questão da movimentação, tá? A movimentação tá bem semelhante a do Black Ops 3. Certo? então o double jump o all Run, a forma como o personagem se movimenta tá bem Black Ops 3 só que tá mais lento por incrível que pareça né uh, vocês vão notar quando vocês jogarem que o double jump parece gastar mais do seu do seu power boost ali né do seu da sua barrinha de boost né de, de momento ou seja lá como é que você queira chamar né então assim quando você dá o slide gasta metade assim como no Black Ops 3 mas o double jump é, parece que gasta mais, você não consegue tão alto quanto no Double Jump do Black Ops 3, ou então ele gasta mais rápido do que a do Black Ops 3. Enfim, me deu a impressão de que a movimentação do Infinite Warfare vai ser um pouquinho mais lenta, um pouquinho menos acelerada do que a do Black Ops 3, apesar de ser bem, bem próxima da do BO3. Então, se você está acostumado com a movimentação do BO3, você não vai estranhar em nenhum sentido a movimentação do Infinite Warfare, certo? A não ser que existam é, traits ou payloads, né? Que são uma das novidades. Dentro do sistema de Rigs do jogo, que são os novos especialistas. Se você não tá entendendo nada do que eu tô falando, vai assistir meu vídeo que eu fiz sobre os Rigs, né? Eu vou deixar o um link aqui na descrição. A não ser que tenham, né, alguns. Traits ou payloads que alterem muito A jogabilidade do personagem, né? Eu sei que tem um que te, vai te dar um dash Quando você estiver no ar, estilo do Adventure do Warfare Mas ele não é tão forte quanto o do Advanced do Tem um outro que faz você dar aquela Aquele movimento Do Advanced do Warfare, que eu não vou lembrar o nome agora É Exoslam, né? Que quando você dava o double jump E apertava o botão de slide Ele dava aquela voadora Em direção ao chão, né? Se você acertasse o inimigo Você matava, acho que vai ter uma, um trait que dá Essa habilidade também, mas... Eu não sei se vão ter outros que vão mexer na jogabilidade diretamente. E mesmo que tenham, eu acho que dificilmente vão fazer com que a jogabilidade seja muito mais acelerada. né? Então eu acho que em termos de movimentação e jogabilidade a gente pode esperar algo bem próximo do Black Ops 3. No Creator Class, eu não tive muito tempo de mexer também, mas deu pra perceber que o Picten tá presente sim. Mas eles já confirmaram que parece que vão ter algumas mudanças no Picten. Os Killstreaks não estão incluídos nele, mas aparentemente vão ter uh, uh, itens que vão custar mais do que um ponto. Eu não tenho certeza, eu não tive tempo de. Explorar isso ainda, na verdade acho que nem tá é, é, presente nessa build da BGS, da Code XP, esse sistema mais aprofundado do PicTen ainda, a gente vai ter que esperar um tempo para ver, quem sabe na beta, que lança no meio de outubro, a gente já consiga ver um pouco mais sobre isso. O rig que eu utilizei foi esse mesmo que o cara tá utilizando nessa gameplay de fundo, eu não sei o nome exato dele, mas ele é o primeiro rig de todos, e eu tava justamente com essa arma que ele tá utilizando, que é uma espécie de crossbow que atira balas triplas, né, tipo, você puxa a arma, daí ela se abre, como se fosse um crossbow mesmo, ela fica, tipo, no visual de um crossbow, digamos assim, com o visual de um crossbow, e aí tem, tipo, três canos, e os tiros saem por esses três canos, super rápido, fire rate é muito alto, mas tem bastante recoil também, então se você segurar o dedo, você vai fazer a arma subir muito, então você tem que controlar, parece ser uma arma interessante, o rating de pegar a arma parece estar até menor do que o do Black Ops 3, pelo que eu pude sentir por essa partida, certo? Uh... Uma outra coisa que estava equipada no meu rig, e que eu acho é, é importante citar, era um trait que fazia uh, os meus killstreaks Streaks, durante uma vez para cada, se tornarem que Streak de suporte. Como assim? Simples, durante uma vez na partida, para cada killstreak Streak, para cada um dos meus três killstreaks Streaks, eu podia pegar eles sem ter que fazer um Streak, ou seja, se eu morresse, o, o, a quantidade de streak que eu já tinha feito não resetava, entendeu? Então, por exemplo, eu tenho um AV. O Wavy nesse jogo é pego com quatro kills. Usando esse trait, durante uma vez na partida, uma única vez na partida, eu posso pegar o meu Wavy sem ter que matar quatro em sequência sem morrer. Eu posso morrer. E continuar matando e vai continuar contando, mas em vez de ser quatro kills, vão ser tipo 7 ou 8, tá ligado? Então é um trade que faz com que todos os meus três killstreaks dentro daquela partida possam uma única vez serem pegos como se eles fossem killstreaks de suporte, mas. Com um, um número de kills necessários maior, Certo? Então o Wavy não era com 4, era com 8 para pegar da forma de suporte. Eu poderia continuar pegando o Wavy normalmente com 4 kills sem morrer numa vida, Certo? Mas ao mesmo tempo, Eu também podia pegar uma vez o Wavy morrendo, né? E, e pegando, sei lá, 7 ou 8 kills. Eu não sei, não sei exatamente quanto que aumentava de score para cada streak, né? Mas era um dos traits disponíveis eu achei interessante, né? Eu acho válido citar. E uma coisa que não me agradou de jeito nenhum foi o Blur. Effect, se vocês notarem Tá com um efeito de blur fortíssimo Esse jogo, tipo, quando você vira a câmera muito rápido Você consegue notar esse, esse, esse efeito de blur Isso é, nossa, me irritou Demais jogar com esse efeito E eu tava sentindo que isso tava inclusive fazendo o jogo Perder um pouco de frame, né, Tava, não tava Rodando liso a 60 frames Então, é, isso foi um efeito muito Muito irritante E aparentemente isso vai poder ser desabilitado No jogo final, nessa build que eu joguei na BGS Não tinha como desabilitar Tá? Mas aparentemente para a versão final Acredito até pra beta Eles devem colocar uma, uma opçãozinha lá Nas, na, nas opções, né? nas configurações para você desabilitar Esse efeito de motion blur Que é bem, bem irritante, né? muita gente já tava até comentando Quando viu as primeiras gameplays e tal Realmente eu não sei porque eles quiseram adicionar Esse efeito desnecessário E atrapalhou bastante na minha opinião Mas de uma forma geral o game tá com o um feeling Black Ops 3 só que com uma cara Bem Infinite Ward assim, sabe a, a coloração, a forma que o jogo funciona funciona e eu vi muita gente comentando que ah é só um BO3 2.0 mas eu acho que vai muito mais além disso tipo talvez a movimentação seja um BO3 2.0 realmente mas o sistema de classes os menus as armas é o próprio sistema de especialistas que agora são rigs tá muito mais aprofundado tá bem diferente é realmente uh, uh, é para ser na verdade realmente uma evolução se vai funcionar como uma evolução a gente só vai saber quando o jogo lançar quando a gente puder jogar de fato né mas que a Infinite Ward não ficou parada em cima do que o BO3 fez, ela não ficou lá. Realmente tá tentando colocar coisas próprias, é, é, dar uma renovada e trazer a sua própria versão de um COD de nova geração, certo? Vamos ter que esperar a beta lançar e o jogo lançar para ter certeza do quão bom ele está. Mas a impressão que eu tive na BGS foi uh, boa, eu diria. Mas, como eu disse, foi uma única fucking partida, né? Então é muito pouco para eu poder julgar de forma mais ampla, certo? Eu passei aqui pra vocês o que eu consegui observar nessa única partida que eu joguei no mapa terminal, beleza? Então é isso. Se você curtiu esse vídeo, não esquece de deixar o seu like e, se possível, o seu favorito. Comente abaixo caso você tenha ido na BGS e tenha jogado o game, o que você achou. E eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até mais.